Como foi o meu dia? Bom, eu matei uma fera de três cabeças, Hades gritou comigo, e agora estou indo encontrar o barqueiro do submundo. Como foi o seu? Só você é o barqueiro? Um muito ocupado. Alguém matou o guardião do portão e agora eu estou até o pescoço lidando com os recém-chegados pútridos. Então, a não ser que algum deus tenha te enviado para fechar todos os buracos e limpar a bagunça, eu não quero lidar com você. Por um acaso, foi Hades quem me enviou. O que um ser mortal, brilhante e vivo como você fez para ficar em dívida com o submundo? Talvez eu tenha matado o Cerbero. Bom, agora que o cachorro grande do Hades morreu, fendas se abriram pelo submundo. Meus passageiros estão sendo atacados por prisioneiros do Tártaro e pelos cachorrinhos dele. Escute, preciso achar 4 guardiões para os portões e fechar as fendas. Hades disse que você precisava de ajuda. Incrível. Ele manda um ser mortal para correr o submundo e tratar do que só mortos podem resolver. Só mortos podem resolver. Por isso me senti tão fraco quando lutei com essas coisas. O último ser mortal que trabalhou para Hades vestia uma armadura especial. Mas ele foi despedaçado. Agora a armadura está espalhada pelo reino. Minha mater me disse que minha vida seria difícil, mas ela não me preparou para isso. E você vai ter que enfrentar alguns guerreiros bem vingativos para conseguir 4 das peças. A quinta, um par de manoplas, desapareceu. Você vai ficar bem. Hora de colocar este lugar em ordem. Só precisa recuperar uma armadura, derrotar guerreiros furiosos e encontrar 4 guardiões para o submundo. Certo. Como você acabou de chegar aqui, te darei um conselho. A Lagoa Árida, o Campo de Batalha Eterno e o Palácio de Hades são todos lugares excelentes para começar. E se por acaso tiver um tempo sobrando, eu tenho trabalho para você também. Vamos, vamos. Yeah.
Como eu poderia ajudar? Se eu puder ajudar de novo, me avise. Do que poderiam ser esses ossos? Pegadas pequenas demais para serem de adultos. Submundo. O que é isso? Uma mensagem. Thank you.
Eu preciso me esconder se não quiser lutar. Vou tentar ficar fora de vista. Ugh!
Esta área estará bem protegida. Ugh.
via Felipe e deve partir. Băiția! Unde v-au putea pune? Ela? Por aqui agora. Ela. Vamos. Dime, não está de técnica. Só tiran finana, menos. Phoebe! Vamos! Ela! Ela! Phoebe? Ah, Phoebe! Nunca pensei que te veria de novo! Você é um deus? Phoebe, sou eu, Alexios. É um prazer conhecê-lo, Alexios. Aquela águia é sua? Eu queria ter uma águia. Sei que você queria, Phoebe. Sei que queria. O que está fazendo aqui? Brincando. Como você sabe o meu nome? Nunca que eu esqueceria seu nome. Não teve um dia em que eu não pensei em você. Eu não me lembro de você. Você trabalha para o homem de um olho só? Quem é ele? Ele me deu essa água quando eu estava com sede. Você bebeu da água do Lete. Phoebe, isso é muito importante. Preciso que lembre quem te deu isso. Eu não me lembro do nome.
Ele pegou o meu brinquedo. Você tinha uma águia, como Ícaros. Se recuperarmos sua águia, talvez você lembre. Não, eu me lembro de tudo. Eu acho. O homem de um olho só nunca deveria ter te dado essa água, nem levado sua águia de brinquedo. Vamos pegá-la de volta. Quer dizer, roubar? Nós não vamos roubar ela. Só pegar emprestado. Mas gosto do seu jeito de pensar. Quer vir comigo? Você quer que eu vá em uma aventura com você? Tá bem. Então que a aventura comece. Você lembra muito uma menina que eu conheci em Cefalônia. Você já esteve lá? Ah, ela era corajosa e inteligente. Ela dizia que me admirava, mas era eu que admirava ela. Preciso cuidar para que não me vejam. Thank you.
Mesmo que isso não recupere a memória dela, criaremos memórias novas. Grr!
teria conseguido sem você. Toma. Segura. Você se lembra de alguma coisa? Alexios? Sim. Esse é o meu nome. Bom, Phoebe. Bom. Deixaram. Meus pais, Marcos, Aspásia e até você. O que tem de errado comigo? Não fui boa o bastante? Ah, Phoebe, não é você. Adultos são egoístas, burros. Eles não têm ideia de como uma garota como você pode ser incrível. Até você partir. O que quer dizer? Que tal me dizer do que se lembra? Heracles estava morrendo. Todos que não estavam doentes deviam sair de Atenas. Achei que estava sozinha. Eu estava sempre sozinha. Daí... Eu sinto muito, Phoebe. Eu... Onde estão os Campos Dourados? Você fala do Elísio. Eu estava lá. Era muito lindo. Mas aí eu vim aqui para procurar meus pais. Você viajou até o submundo para salvar sua família. Você é muito corajosa. E você foi procurar a sua. Mas a minha ainda precisa de mim. Eu preciso ir. Phoebe, você já passou por muita coisa e nunca conheceu seus pais. É normal estar nervosa. Eu fiquei quando conheci os meus. Eu não ficaria nervosa se você viesse comigo. Seria uma honra estar ao seu lado quando encontrar seus pais. Que estavam escondidos perto da roda de Ixio. Escondidos? Por quê? O submundo é assustador. E se eles não lutarem como nós? Posso ensinar pra eles o que você me ensinou? Tenho certeza que sim. Alguém ajude!
Eu já falei. Diz pro Ciclope que a menina e a família dela não estão aqui. Agora vá embora. Relaxe. Nós não vamos machucar você. Mas precisamos saber o que aconteceu aqui. Esses valentões seguiram o Ciclope de Cefalônia até suas mortes. E agora eles ainda o seguem no submundo. Ele os mandou para cá, atrás de uma menina. O homem de um olho só. Por acaso conhece uma garota chamada Phoebe? Esta é Phoebe. Então é você, querida. Eu amava os seus pais como se fossem os meus. Eles se esconderam aqui comigo e contaram histórias da guerreira Phoebe que navegou até o Elísio. Eles me chamaram de guerreira? Quando o Cerber morreu, eles fugiram para procurar você. Mas o Ciclope também está atrás de você. Com licença, por favor. Eu lembro agora. O homem de um olho só é o Ciclope. Ele me obrigou a beber a água. Ele deve saber que roubamos sua águia de volta e veio retalhar. O que faremos? Os portões do Elísio estão abertos. Foi assim que seus pais atravessaram. Eu sei o caminho. Mas e ela? Ela é uma amiga dos meus pais. Eu quero ajudá-la. Eu acho que ela consegue cuidar de si mesma. As Keres são mágicas. Curam pessoas feridas em combate. Elas moram aqui perto. Eu poderia... Phoebe... Eu posso fazer isso. É rápido. Aí podemos ir ao Elísio atrás dos meus pais. Ah, tudo bem. Mas não demore muito. Senão vou buscar você.